E aí, rapaziada, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite para você. Vou fazer um unboxing aqui para vocês dos produtos da Vonix. Demorou? Agradecer ao Paulo e ao pessoal da Razux que mandou os produtinhos aqui pra gente. Alguns dos produtos da Razux, vocês que acompanham aqui o trampo, sabem que a gente já conhece alguns produtos, já fizemos testes lá no canal do YouTube, e eu vou mostrar para vocês. Primeiro eu vou sacar os que eu já conheço e depois eu vou mostrar os que eu não conheço, que a gente vai fazer teste também, postar lá no canal para vocês, fechou? Ó, rapaziada, vamos lá. Já usei o Kazan, que é um limpador de capacete deles, demorou? Já usei, bacana pra caramba, tem um perfume muito bom. Corex, que é o limpador de couro, eu já usei também. Vou colocar primeiro só o que eu usei aqui pra vocês, ó. O Fox, pra remoção de graxa, maravilhoso, bom pra caramba também, uso muito aqui. Corum, que é um hidratante de couro, beleza? Aí tem o Nuber, que é o renovador de plástico e borracha deles, também muito bom. Questão de proteção dele, e ele não deixa nada grudado, poeira, nada. E eu acho que os três que eu não conheço estão aqui, ó. Os três últimos aqui, ó. É isso aqui, ó. Vou guardar eles e vou mostrar os três que eu não conheço, que eu vou produzir vídeo depois. Demorou, rapaz? Ó, tem o Flow, que é o lava-motos neutro. É um shampoo, né? Shampoozão neutro. O Blocker, que é um selante cerâmico em spray. Também é uma proteção cerâmica em spray pra moto, né? Geralmente pra pintura fosca, a gente indica muito selante cerâmico. Demorou? E o Draco, que é um limpador de plástico e borracha, beleza? Ele faz a limpeza para depois a gente hidratar. Fechou? É isso aí. Agradecer ao Paulo, pessoal da Vonix, novamente, pessoal da Razux, por enviarem os produtos. A gente vai testar esses três aqui que a gente não conhecia e produzir o conteúdo para vocês. Tamo junto.